Aí parei um pouco aí pra fechar as pernas e vamos apresentar aqui o viajante de primeira viagem, Mr. Ozzy. Cadê o Ozzy? Olha quem tá viajando com nós, o Ozzy. Primeira viagem de moto do Ozzy. Fala alguma coisa aí, Ozzy. Esse é o Mr. Ozzy. Pode ser morador do Rio Grande. Let's go. Só que eu pude te dar. Sincero até acabar. E um pouco de sorte lançar. E o meu coração copular. Só que eu pude te dar. Foi uma garagem pra morar. É pelas um colchão no chão. E noites de verão. Mas eu estava lá quando você precisou. Ninguém estava ao seu lado, tudo era escuridão. Mas eu estava lá, só você não notou. Mas agora que estou, só pra falar que eu estava lá. Eu estava lá, eu estava lá.
gente, né, Xenhosa? Acho que tu vai ter que levar de volta. Thank you.
Eu estava lá.